caridade, justiça. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Meu irmão, minha irmã, chegamos no nono princípio da doutrina social da Igreja. Que caminhada bonita, que crescimento, que possibilidade de aprofundar esse conteúdo que nasce dessa experiência de Osanã como precursor dessa doutrina social da Igreja. E o princípio que nós vamos ver agora é o princípio da igualdade humana. E aquelas perguntinhas que nos ajudam a florescer ideias novas. Qual é a minha contribuição para que haja igualdade entre todos os seres humanos? O que falta no mundo para que as pessoas possam sentir-se iguais umas às outras? Vamos ver como que isso acontece. A igualdade de todas as pessoas decorre de sua dignidade essencial. Enquanto que as diferenças de talento são parte do plano de Deus, a discriminação social e cultural nos direitos fundamentais não é compatível com o desígnio de Deus. Tratar os iguais com igualdade é uma das maneiras de definir a justiça, entendida também, classicamente, como dar a cada um, a cada pessoa, o que lhe é devido. Acentuar a noção de igualdade é afirmar o princípio elementar de justiça, um dos primeiros impulsos éticos que a pessoa humana sente em seu desenvolvimento. É o sentido do que é justo e daquilo que não é. A Declaração Universal dos Direitos Humanos, no seu artigo 1º, diz: todas as pessoas nascem livres e iguais em dignidade e direitos. São dotadas de razão e consciência e devem agir em relação umas às outras com espírito de fraternidade. A igualdade é uma característica própria do ser humano. Dois pontos são fundamentais. Primeiro, Deus quer a igualdade entre todos os seres humanos. A Bíblia menciona que Deus não faz distinção de pessoas, pois todas elas têm a mesma dignidade de criaturas e imagem e semelhança do Pai. A encarnação do Filho de Deus manifesta a igualdade de todas as pessoas quanto à dignidade. Já não são judeus nem gregos, nem escravos nem livres, nem homens nem mulher, pois todos vós sois um em Cristo Jesus. Uma vez que no rosto de cada pessoa humana resplandece algo da glória de Deus, a dignidade de cada uma delas diante de Deus é o fundamento da dignidade da pessoa perante os demais. Este é o fundamento último da radical igualdade e fraternidade entre as pessoas, independentemente da sua raça, nação, sexo, origem, cultura, classe. Somente o reconhecimento da dignidade humana pode tornar possível o crescimento comum e pessoal de todos. Para favorecer ao semelhante, é importante assegurar-lhe efetivamente condições de iguais oportunidades. Apesar dos avanços nessa direção, não se deve esquecer de que ainda existem muitas desigualdades e formas de dependência. Segundo, igualdade e dignidade para todas as pessoas. A igualdade social é uma manifestação da justiça e da liberdade. Expressa e orienta, ao mesmo tempo, a configuração social do mundo atual. O princípio da igualdade humana possui algumas exigências fundamentais. A primeira é igualdade inicial de oportunidade para todos, para revelar suas potencialidades e talentos. Segundo, possibilidades iguais para todos. Todas as pessoas têm o direito incontestável às condições mínimas para viver dignamente como seres humanos. Terceiro, possibilidades diferentes para cada um de realizar seus talentos diferenciados. As pessoas não são todas iguais quanto à capacidade física e forças intelectuais e morais. São variadas e diferentes em cada um, mas devem superar e eliminar toda e qualquer forma social ou cultural de discriminação. Quanto aos direitos fundamentais da pessoa, por razão de sexo, raça, cor, condição social, língua ou religião. Conseguimos entender? Será que a gente consegue trazer isso para a nossa vida, para a nossa sociedade? Vamos pensar. Qual é a minha contribuição para que haja igualdade entre todos os seres humanos? O que falta no mundo para que as pessoas possam sentir-se iguais umas às outras?
Caros irmãos da família Vicentina, confrade, consórcia, todos nós encontramos na nossa missão, no nosso serviço, muitas vítimas de preconceito que sentem na pele a desigualdade. Somos convidados, neste momento, com toda essa bagagem que estamos recebendo da doutrina social da Igreja, causar transformação na nossa sociedade. Vamos ser solidários, vamos ser pessoas capazes de dizer: você pode, você tem condições, todos nós somos iguais. Que esta fala saia do coração, que possa abrir muitas mentes dos nossos confrades e consórcios, mas principalmente daqueles que estão no dia a dia com os pobres. Que nós tenhamos essa eficiência e que nós também possamos dar ao mundo nossa resposta de amor. Que assim seja, louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Até o próximo episódio. Amor, caridade, justiça.